E aí, galera, beleza? Tô fazendo esse vídeo aqui para mostrar para vocês a sequência dos portais lá para chegar no Lizard High Shaman e o Lizard Captain, né? Algumas pessoas têm dúvida ainda como faz para chegar, outras estão até curioso para saber como que é, né? Primeira coisa que você vai ter que fazer é passar pela passagem secreta lá, que se você não viu, vê no vídeo que tá nesse link aqui. Então você encontra essa escada. Então o primeiro passo que você vai ter que fazer é passar para o portal da direita, tá? Tem esses bichos pelo caminho, Lizard Warrior, Lizard Shaman e o Lizard Archer, né? Depois você passar a primeira para a direita, você vai a segunda para a esquerda. Agora é uma sequência de três para a esquerda, tá? Aqui é a parte que chega a confundir um pouco, porque você se distrai às vezes matando bicho e você não sabe se você passou duas ou três para a esquerda. Mas tem uns pontos aí de dica. Por exemplo, eu passei duas agora. Aí você fica em dúvida: putz, eu passei duas ou três? Agora tem que ser a direita ou a esquerda? Aqui no terceiro você vai ver que tem um fundo preto ali. Então você tem que passar mais uma para a esquerda. Passou mais uma para a esquerda, beleza. Agora são duas para a direita. Aqui às vezes você pode se distrair também e pensar: putz, passei uma ou duas para a direita. Ó, a partir do momento que você passa a primeira para a direita, ó, surge uma escada aqui atrás, tá vendo? Então quer dizer que você passou uma só para a direita. Então você tem que passar mais uma. Você viu essa escada, você tem que ir mais uma para a direita. Foi mais um para a direita? Já era. Agora é a esquerda. Então é essa última que você tem que ficar atento, né? Passou duas para a direita, vai para a esquerda. Vou deixar na descrição também a sequência dos portais, caso você tenha dúvida, né? Vou colocar setinhas lá. Mas enfim, olha aí a escada, tá vendo? Aí aqui embaixo você vai ter acesso aos bichos mais fortes do jogo, que é o Lizard High Shaman e o Lizard Captain. Eles têm nível 180 e 190. Se você quiser vir aqui só por curiosidade, é da hora você passar pelos portais, chegar aqui e tal, mas para você caçar aqui você tem que ter até um skill um pouco alto, tá? Não adianta você vir com skill baixo aqui, menor que 150, que não vai ser bom para você caçar, isso se você conseguir sobreviver, né? Mas enfim, a gente vai dar uma passada aqui só para matar um pouco mais dos lizards, se você tiver curiosidade para dar uma olhada, né? De 2, de 3 é bem fácil, velho. Você arrasta aqui, né? O nível que a gente tá, a nossa skill é, de todos que estão no vídeo aí, é pelo menos 150. Então é muito fácil, sai arrastando. Mas é isso aí, pessoal. Curtiu o vídeo aí, dê um like. Se não curtiu o vídeo, deixe nos comentários aí o que faltou para eu poder colocar em um próximo vídeo. Se inscrevam no canal aí e um abraço e até a próxima.